É um dos princípios do Manifesto Ágil para o desenvolvimento de software. Adivinhem só. A que venceu é a errada. Indivíduos e interações mais que processos e ferramentas. A segunda colocada mais votada também está errada. Software em funcionamento mais do que documentação abrangente. Isso não é um princípio do Manifesto Ágil. E sabe o que essa questão traz para a gente que faz emergir? Como os valores do Manifesto Ágil são muito divulgados, mas os princípios do Manifesto Ágil não são. Isso, do ponto de vista do Manifesto Ágil, não é legal. Então, olha o que eu vou fazer aqui. Eu vou compartilhar a tela do manifesto para vocês conhecerem onde está, onde fica listado no manifesto os princípios. Muita gente nunca viu os princípios. Quando a gente fala princípios, muita gente confunde com o valor. Falei, será que a gente está falando dos valores do Manifesto Ágil? E não é, não são os valores, não. Dá uma olhadinha aqui, então, ó, na tela do meu computador, você vai ver onde estão os princípios. Essa aqui é a tela do Manifesto Ágil, né? agilemanifesto.org. Então, aqui, olha, eu tenho os valores do manifesto. Havendo valor no item à esquerda, valorizamos mais os itens à direita. Esses são os valores. Passamos a valorizar, né? Aqui você tem os 12 princípios do Manifesto Ágil. E aqui você tem os princípios que pouca gente acaba chegando neles. E eles são tão importantes quanto os valores do manifesto. Aqui você vai encontrar, por exemplo, olha só, simplicidade, a arte de maximizar a quantidade de trabalho não realizado é essencial. Por sinal, é exatamente essa que estava lá, né? Simplicidade, a arte de maximizar a quantidade de trabalho não realizado é essencial. Então, o que eu recomendo para você, a partir dessa leitura? Que você possa dar uma visitada no site do Manifesto Ágil para conhecer os valores do manifesto, fundamental, para você poder conhecer os princípios do manifesto, que é aquilo que a gente poucas vezes lê, muita gente acaba falando que é um princípio, mas acaba não conhece o princípio do Manifesto Ágil, e para que você também possa conhecer a origem do Manifesto Ágil. Se você entrar lá na página, você vai ver inclusive a historinha de origem do manifesto, tal, é bem bacana, vale a pena.